Olha, eu acho que assim, o pastor Davis acordou assim de manhã, né? Deu uma olhada assim e falou, acho que hoje é um bom dia pra gente sair pelas ruas de Rondonópolis e sair se sujando por aí com esse monte de jovens. E, mas foi muito divertido, a gente adorou. Tá frio, mas todo mundo gostou, ninguém reclamou de nada, porque atitude já, né? A gente gostou. Mas foi incrível e tá de parabéns. E é isso aí, adrenalina e aventura, atitude já.